E aí galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez a gente tá no estacionamento da van aqui, tá ligado? Bagulho top, mano, monstão, vocês que estão vendo lá, ó. E a gente vamos assim, velho, vamos dar aquele rolê pesado. E galera, já peço pra vocês, se você não for inscrito no canal, vamos se inscrever, vamos ativar o sininho e compartilhar pra geral, galera. Então vamos embora pro rolê aqui, vamos sair do estacionamento aqui com cuidado, né, mano? Só de buenas. Não quero matar ninguém, não quero bater em ninguém, velho. Aquela vez que bateram em mim foi aqui. Hoje vai tudo em paz, mano. Vambora aí. Vamos fazer a volta. Eu vou tentar sair por aqui, mano, tá ligado? Não sei se dá, mas vou tentar. Pra vocês verem a visão ali, velho. Pra vocês verem uma visão top que tem ali na frente. Vou fazer o contorninho aqui de baixo, aqui do estacionamento da van. Barulhão do Voyage cobra aqui, velho. Pistinha de drift aqui, pi. Cê é louco, hein? E galera, já vamos deixando o like, mano. Vamos compartilhar aí, demorou? Isso aí fortalece demais a gente na caminhada aí, demorou? E vamos saindo aí. Tenta sair pelo mesmo lugar lá. Tenta sair por aqui mesmo. Não sei se dá, né, velho? Mas vamos ver, velho. Porque tem uma visão muito top ali. Muito chave. Olha lá a montanha-russa, galera. Montanha-russa não, roda gigante, velho. Eu tô com esse negócio de montanha-russa na cabeça. É roda gigante. Roda gigante e chave, mano. Vocês estão vendo ali, ó. Muito massa. E ali tem o... a Estátua da Liberdade, né? Olha lá que chave, velho. Vamos tentar passar aqui, ó. De buenas. Estátua da Liberdade ali. Montanha-russa muito... montanha-russa, mano. Tô com esse negócio de montanha-russa. Roda gigante. Roda gigante ali, mano. Muito louco. Top demais. E é desse jeito. Vamos começando o vídeo assim, estralando nos like. Olha lá que chave, galera. Muito chave, demais. Nossa, ali tem um buracão, hein. Vou falar pra vocês. Estamos gravando de noite novamente aí, fazia um tempinho já que a gente não gravava de noite. Espero que fique bom. Não sei se vai ficar bom, mas espero que sim. Tá certinho ali na bagaça, mano. Vamos entrar ali. Vamos tentar passar perto da roda gigante ali, pra vocês verem. Demorou? E vamos com Deus. Nossa, passei num buraco ali, velho. Doeu até meu coração. E vamos com Deus no coração, né, galera? A roda gigante tá ali, a gente vai tentar passar perto pra vocês verem o tamanho do bagulho. O negócio é top, velho. O negócio é top. Eu nunca tinha visto um negócio desse em Bauru, né? E tá aí, né, pra trazer um movimento aí. Alegria do povo. Então trouxeram essa roda gigante, muito chave. A gente vai dar um contorninho ali na frente ali, depois a gente vai voltar. Em breve aí eu acho que vou ter que estar comprando um pneu pro Voyage, né? Os pneus da frente, por exemplo. Os pneus da frente do Voyageira, porque não tá muito filezão mais não, velho. Como que tava? Tá bem gastinho, vou ter que comprar mais pra frente aí. Vamos ver aí mais pra frente o que vai dar. E o pneuzinho 15 é caro, né? Vocês sabem que o pneuzinho 15 já é um precinho já apertado. Mas tá bom, né? Tem que comprar, fazer o quê? Pneu também eu já tô rodando uns 4 anos também com pneu. Pneu 15. Então acho que já deu também, né? E olha lá, galera, tão vendo lá na frente já o negócio. Roda gigante tá brilhosa ali. Iluminando tudo, fi. Trazendo uma vista mais top pra Bauru. Nas avenidas. Essa avenida aqui já tá bem de frente com ela. Então você chegando aqui, você já consegue ver o negócio brilhando lá na frente, mó chave. Então a gente vai estar passando pertinho lá pra ver como que é o negócio mesmo. Até agora, por enquanto, eu não passei perto mesmo pra ver que esse bagulho é chave mesmo, tá ligado? Porque sempre tô trampando na correria, né? Então não sobra muito tempo pra gente passear, mano, dar umas voltas, tá ligado? E é só nas folgas, só. A gente vai passar ali na frente ali, vamos ver. Olha, esse caminhonetona tá com os pneus invocados, hein? Quanto que não custa um pneuzinho daquele ali, né, velho? Pneuzinho mó chave, tio. Eu
Eu tô pensando em comprar o pneu 15. Imagina quanto que não deve ser um pneu daquele ali, velho, daquela caminhoneta, mano. Deve ser uns milão, uns 1.200 cada pneu. Já estamos no trânsito, o trânsito aqui é brabo, os caras não respeitam, velho. Você viu? Tiazinha vem vindo, velho. Agaçando. Quer nem saber se você vai passar ou não. Ele tá nem aí, não. Deixar o tiozinho sair ali. Ah, ele não vai sair não, velho. Tá dando umas manobras pra trás. Volantão hidráulico. Olha lá, galera, que louco o negócio. Roda gigante e chave. Dando aquela visão em Bauru muito louca, tio. Eu queria tentar parar perto, mas não tem como, velho. O transitinho tá pesado hoje, hein. Falar pra vocês. O negócio tá brabo. Mas vamos com calma, né, que tudo se resolve. Sempre com paz no trânsito aí. Estamos quase perto do negocinho, galera. Negócio monstro. Olha lá, galera. Não sei se dá pra vocês verem ali, ó. Bagulho em chave demais. Fazendo uma vista pesada pra Bauru. Olha o negócio, que louco. O negócio parece que é alto, hein, velho. O negocinho tá parecendo que é alto. Chegar perto, ó, essa nave aí, tio. Navinha chave, hein. Falar pra vocês. O cara desfila de nave. Távamos ali na van ali. E vamos ver se do bagulho. Olha que louco, galera. É muito alto, velho. O bagulho é muito chave, tá ligado? O bagulho é muito monstro. Vamos parar aqui pra vocês verem o bagulho. Saca só no tamanho do bagulho, tio. O bagulho é muito monstro. Tá ligado? E é desse jeito que a gente vai, velho. Não pode parar, né, galera? Olha que louco ali que é o bagulho. O bagulho é muito monstro. Chave demais, tio. E é isso aí, né, galera? Vamos deixando o seu like. Não pode esquecer de deixar o like. Vamos se inscrever no canal. Você fortalece a gente demais a continuar nossos vídeos aí, demorou?